Fala galera dos games, fliperamas, arcade, jogos antigos, beleza galera? Bom galera, no vídeo de hoje trazendo esse grande clássico, Street of Rage 2. É galera, jogo exclusivo do Mega Drive, né galera? Bom, pelo título vocês já viram, né? O jogo não é do fliperama, não é oriundo do fliperama, mas bem que poderia ser, né galera? Verdadeiro jogaço, cheio de fãs por aí. Até quem não gosta de Mega Drive reconhece que é um dos melhores beat'em up que existe, né? No estilão aí, Final Fight. E eu tenho essa cópia aqui, né, galera? De Mega Drive, né? Original. Uma bela cópia aí, né? Graças a Deus aí, guardando há muitos anos, né, galera? Isso aí galera, bem que poderia ser, né, originário do fliperama. Imagina um joguinho desse no fliperama, né, ser muito bom. Pra quem curte fliperama aí, ia se amarrar, né. Mas, aqui no canal Fliperama 78, a gente sempre dá um jeito, né, de fazer o jogo que a gente gosta virar fliperama. Então vamos lá, vamos ver como é que seria jogar Street of Rage 2 no fliperama. Vambora. Aí galera, nós vamos jogar aí como deveria ser jogado, né? Diretamente do Twitter. Vamos lá. É isso aí galera, vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, um abraço aí aos amigos, os parceiros aí do YouTube, grande abraço e até a próxima, valeu! Continuar jogando, né, como sempre, valeu!